adianta se enganar, Léo. Ó. Caralho, é FRT. Travou a perna do chão? Assim, você joga bem qualquer boneco, mas você de ouro não. Pega só, eu nunca vi você você reina. Vai você joga jogar bem o quadril pra frente. Não sei. Jogou o quadril pra frente, só caiu com a coluna. Já, mas eu não lembro. Aí você sai e segura lá, ó. Aperta lock, vamos ver isso daí. Eu quero conferir essa aí, ó. Não dá pra fazer falando, não façam falando que a voz falha, tá? Não, fala. Fica com a voz... Não fala, sim. Aí você vai.